Senhor presidente, a regra que está em vigor em relação a essa matéria, ela exige algumas condicionantes para que se autorize na aviação não regular, autorize o funcionamento dessas empresas. Se exige capacidade econômica e financeira, a viabilidade econômica e financeira do serviço, além das aeronaves, pessoal adequado e os seguros obrigatórios. O relator retira duas condicionantes que são da maior relevância para que esse serviço seja prestado de maneira adequada. Nós estamos falando de aviação, que se não funcionar com as garantias, com as salvaguardas adequadas, pode implicar não só em descontinuidade do serviço, como riscos à segurança das pessoas. Por isso, a capacidade econômica e financeira das empresas que vão operar na aviação não regulada é fundamental importância, por isso a orientação do PSB é não.